sessão de José. Eu tô pesquisando. E agora eu tenho que procurar, né? Eu não comprei câmera. Vai que ele queira ser São José. Eu falei assim. Eu falei, né? Não, eu falei. Aí, e o tio Felipe Guetta, e aí as mãos pensavam, ela é casada, né? Eu brincava isso com ele. Aí agora o cara foi lá e a tia dele foi lá em casa, que eu já tinha usado o André. Daí ela falou. Overhead beams must be cleared, and the aisles will be crossed and will be aligned on the gate.